nós estamos falando aqui diretamente do nosso canto, São João de Meriti, bairro Jardim Meriti. Nosso espaço aqui, a gente tem um restaurante, funciona como restaurante e bar, voltado para o melhor que existe da música popular brasileira, tanto do samba de raiz como a MPB. A gente aqui procura resgatar o melhor que a música popular brasileira tem. A gente aqui honra o nome de Cartola, Noel Rosa, Candeia, né, meu amigo? Pixinguinha, Zeca Pagodinho, a nova geração também do samba, todos eles são homenageados. Inclusive de quinta a domingo, música ao vivo, MPB, voz e violão, o melhor da MPB. Vem conferir, vem ouvir Chico Buarque, Tom Jobim, Vinícius de Moraes, Roberto Carlos, Tim Maia. Todos os grandes nomes da música popular brasileira. Isso aqui já é uma paixão antiga que a gente tem, uma paixão pela música e um sonho que nós estamos hoje em dia conseguindo colocar em prática. E a gente está fazendo aqui um ambiente familiar, onde você vê pessoas de 60, de 80, de 40, crianças de 5 anos. Aqui é uma variedade grande aqui de música. Estamos juntos com a Concausa e o nosso canto é uma das coisas boas da Baixada. Traga sua família, que aqui é um ambiente familiar para juntos curtimos o melhor que existe da música popular brasileira. A rede é um bom lugar, o corpo balançar, com meu filho abraçado, eu só quero é sonhar.